Quarta-feira, véspera de feriado, e eu vou iniciar um vlog agora de limpeza e é isso. Vou começar a fazer minhas coisas e vou gravar pra vocês um pouco do meu dia de hoje, tá bom? E olha só, tem um cidadão ali que está comendo bolinho de chuva, né? E esse bolinho eu peguei receita do canal da minha querida amiga Adriana Matos, lá de Curitiba. Eu vou deixar aqui na descrição do meu vídeo o link para vocês poderem acessar a receita dela e ver que maravilha que fica o bolinho. Eu nunca acertei fazer bolinho de chuva. Dessa vez acertei. Não ficou gorduroso do jeitinho que ela falou mesmo. Fica, vou mostrar para vocês aqui. Ó. Ficou bom, Lohan? Ficou. O Lohan comeu? Ficou bom? Fala pra mim. Ficou. Fala pra Adriana, ficou bom? Ficou. Manda um abraço pra Adriana, então. Manda. Tchau. Então é isso. Eu vou agora gravar pra vocês um pouco das coisas que eu for fazendo hoje, da minha rotina. Hoje eu tenho que limpar a sala aqui, com a mesa e a minha sala lá, mas tá tudo bem organizado, as salas, né? Louça, como sempre, transbordando na pia, né? Que eu vou sujando e enfim, né? Sem comentários. Mas é isso. Tem um cidadão que está ali na porta, né? Eu tenho algumas roupas aqui pra guardar, mas é pouca roupa. Lá, ó, vai pra casa dele. Onde você vai? Hein? Tem um sapato ali. Comedor de bolinho de chuva. O que que ele é, Lohan? Comedor de bolinho de chuva. Ah, até o Lohan tá dando pra ele. Eu não combinei nada não, viu, Dri? Dando bolinho de chuva, que nem você deu pro Boquinha. Mas tá bom, eu vou agora fazer minhas coisas aqui. Onde foi? Não quer falar? Não. E depois eu volto com vocês.
eu já terminei de limpar aqui a sala, né, de jantar, que a gente come aqui. E é assim, aí eu vou fazendo, seguindo a minha tabela lá. Eu não mostrei limpando a sala, porque já tem vídeo aqui. Vou pôr o tapete agora. Fechar aqui a porta. Ali só tem uma camisa do José. Limpei tudo, ali é remédio. Vou tirar essa cortina essa semana pra lavar. Aqui é uma caixa cheia de tapete que eu preciso arrumar. Que eu preciso arrumar lugar, né? E é isso. Daqui a pouco eu volto mais com vocês, tá bom? Até daqui a pouco.
Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado de ficar comigo hoje. Foi assim, muito bom estar com vocês. Tomei banho agora, lavei meu cabelo. E amanhã é feriado, né? E esse vlog vai amanhã pra vocês, eu espero que vocês gostem. E eu fiz minha unha também, ó. A Larissa fez pra mim. E é isso. Eu vou pedir que vocês avaliem esse vídeo, se inscrevam no meu canal caso vocês gostem. Se você é novo por aqui, muito obrigada por estar comigo. Seja muito bem-vindo. E aos que estão comigo, aos meus amigos, o meu muito obrigada. Eu agradeço vocês por tudo. Um grande abraço e fiquem com Deus.